Os seres humanos habitam a Amazônia há 11 mil anos. Entretanto, nos últimos 5 séculos, a população indígena foi drasticamente reduzida, de vários milhões para 150 mil pessoas. Após um processo de recuperação, hoje há cerca de 1 milhão, dividido em 300 grupos étnicos ou povos. A procura desmedida de lucro causou essa extinção, que começou com a borracha no final do século XIX e início do século XX. Os índios foram deslocados, explorados e massacrados. Esta atitude de avareza continua até hoje. Uma vez que a madeira tem sido saqueada ou o mineral extraído, tudo é queimado para transformá-la em pastagens, que uma vez esgotadas, dão lugar aos cultivos. São 4 das grandes exportações brasileiras: madeira, minerais, carne e grãos. O resultado é que ainda hoje os povos indígenas ficam sem terra, sem futuro e não raro sem vida. Vivesse num ambiente, né, bom. Não queria ainda estar vivendo na nossa cidade, sentindo aquele ar poluído, né? Como hoje que a gente está sentindo aquele ar puro, né? A gente tem aquela, o cheiro daquelas árvores verdes, sente o cheiro, né? Muito bom. Não a gente está sentindo aquele cheiro daquela poluição de verdura podre, né? Animais podres ali, cheiro de fezes naqueles esgotos, né? E muitos mais de cheiro de combustível de carro, de pneu queimado no asfalto. Hoje aqui para nós eu me sinto feliz de estar no meio do ambiente desse, né? Para mim aqui hoje eu considero hoje aqui como aqui uma cidade para mim. Todos os direitos sendo atacados de todas as formas. Não só os povos da floresta, como também a nossa floresta amazônica, não apenas ameaçada, mas como concretamente atacada, queimada. O índio vê a terra não como um recurso financeiro. O índio vê uma terra como uma unidade da sua vida. Estão intimamente ligados. Tudo para o índio, tudo para os povos indígenas é interligado. É a natureza, é a pessoa, é a água, é a mata. Um não vive sem o outro. E, ao mesmo tempo, todas as populações indígenas ameaçadas. Aqui na nossa região do Purus, aqui em Lábrea, na região de Lábrea, ainda existem vários povos indígenas isolados que não têm contato com a civilização. Todos esses povos estão correndo o risco de desaparecerem do mapa devido a esses ataques. Em 17 de fevereiro de 2021, Arucá, o último homem do povo Juma, faleceu. Suas 3 filhas ainda estão vivas, mas a extinção Juma está certificada. Casadas com homens do povo Aruê-Uauau, seus filhos jamais serão identificados como Juma. Chegaram a ser 15 mil, mas em sua terra, no município de Canutama, na prelazia de Lábrea, na Amazônia brasileira, havia castanhas do Pará e borracha. Isso acabou com eles. Sofreram várias caçadas, até a última, em 1968. 60 morreram e 6 sobreviveram. Entre eles, Arucá, a quem a pandemia da Covid-19 levou 53 anos depois. A vida de Arucá resume a crueldade sofrida pelos povos indígenas do Vale do Purus, um afluente do Amazonas.
uma dúzia de tribos permanecem, cerca de 20 mil pessoas. A maior, quase a metade, é a tribo Apurinã, enquanto as menores são os Rimerimã, cerca de 50, e os Uruahá, cerca de 200. De outras tribos que antes eram imensas, como a Cuxuara, não resta nada. O processo de extinção teve três etapas. Primeiro vieram as doenças trazidas pelos exploradores. Influenza, tuberculose, pneumonia, sarampo. Dizimaram os índios sem proteção natural contra elas. Em uma segunda etapa, os índios foram usados quase como escravos. A depressão, o alcoolismo e a autodestruição se apoderaram deles. Na terceira etapa, até apenas 50 anos atrás, aqueles que se recusaram a se integrar no sistema foram massacrados com impunidade. Chamados de ladrões, preguiçosos, cruéis ou canibais, toda a violência contra eles parecia certa e justificada. Graças a Deus, nós estamos indo, né? Agora nós que não sabemos aproveitar a terra, que esse pessoal chama nós, os índios são preguiçosos porque não trabalham. Mas os índios não querem desmatar a mata não, né? Que nem esses brancos quando entram, querem fazer o campo e no fim querem entrar na mata. Nós estamos preservando, né, a terra aí. A Igreja Católica e os missionários agostinianos recoletos que chegaram à região em 1925 sempre se preocuparam tanto com os indígenas quanto com os ribeirinhos. Todos viviam em miséria, sem educação ou saúde, sem a lei ou presença do governo, vítimas de um sistema violento e feudal. Os poucos proprietários de tudo estavam muito longe, desfrutando de sua riqueza injusta. Não tinham que viver no inferno verde. No final da Segunda Guerra Mundial, a borracha natural não era mais lucrativa. Milhares de seringueiros foram abandonados à sua sorte. Três gerações depois, seus descendentes são os ribeirinhos, que vivem da agricultura e da pesca de subsistência e do extrativismo não industrial. Os povos indígenas e os ribeirinhos, durante séculos em conflito entre si, e com uma história compartilhada de violência, exploração e sofrimento, aprenderam a viver juntos. A floresta é o espaço natural de proteção para ambos, e sem a floresta, todos estão condenados à fome. E para nós é muito importante a demarcação da terra e a luta dos povos indígenas, assim como conta a nossa história dos antigos, que nós era infinito, não tinha local paradeiro para a gente. A gente parava hoje, procurava um lago, hoje o lago estava meio difícil, a gente procurava outra terra. E assim também, mas ia cuidando de uma forma que a gente sempre tradicionalmente cuida, né? E hoje não, a gente fica tipo, foi demarcado, nós ficamos dentro de uma panela que está ali, não pode sair, fica ali pulando. E se nós não soubermos como cuidar dessa terra, nós podemos acabar fraquecendo. Porque o inimigo que a gente fala, os grandes empresários, eles querem acabar com essa terra. É isso que a nossa terra fica um pouco limitada. Ela. Se a gente andar fora da nossa demarcação, a gente pisa numa cerca de arame. Nos anos 70, a igreja se reinventou, iniciando serviços pastorais diferenciados e profissionalizados, pastoral indigenista e pastoral da terra. Ambos dois para defender os direitos dos povos amazônicos e denunciar aqueles que destroem esse habitat e esse modo de vida, explorando-os, mantendo-os na miséria, através do engano e da injustiça. Era mais difícil porque nós, que nem eu estou assim, pela nossa história, nós não tivemos aquele algo, o direito que hoje nós temos. Foi difícil para isso. Né? Ninguém dava direito para nós. Né? Quem deu direito para nós, que amostrou o caminho, foi a finada irmã Creuza. Amostrou o caminho para nós, os nossos direitos, como é que nós podíamos caminhar. A Comissão Pastoral da Terra ela é de fundamental importância, né, nas paróquias, nas cidades, no setor ribeirinho, no setor urbano, porque ela é uma pastoral diferenciada, ela é uma pastoral social, né, que foi fundada pela Igreja Católica, mas ela é uma instituição que ela trabalha com todos os públicos. Né? Nós não atendemos só o público católico, nós não atendemos só o público evangélico. Né? A gente trabalha para fortalecer, né, o empoderamento de
todas as comunidades que existem, né, no estado do Amazonas, né? Tanto para comunidades quilombolas, tanto para o ribeirinho, tanto para o indígena. A pastoral da CPT, ela é uma pastoral que ela abrange todos os públicos. A Igreja Católica tem sido uma aliada dos povos indígenas e dos ribeirinhos e tem sido uma ponte entre eles. Tem promovido o associacionismo, a demarcação de terras indígenas e reservas extrativistas, que permitem a vida tradicional e o consumo sustentável. Denuncia aqueles que violam as regras e tem exigido que as autoridades públicas cumpram com suas obrigações. De 1995 até a 2000, né, a gente vem lutando com a grande dificuldade, né? E aquele tempo a gente vivia mais na floresta, né? A gente vivia mais na mata com medo de não indígena. Naquele tempo os indígenas são massacrados, né? São discriminados. Então, de 1995, a gente não saía muito para o rio com medo de os não índios acabar com a gente, né? Naquele tempo era guerra ainda, né? Mas dali, de que a gente, a partir que conheceu as pastorais, né? E isso favoreceu muito para a gente, né? Que trouxe, ensinou muitos meio caminho para a gente caminhar junto com eles. Então, hoje, de 2000 para cá, a gente conseguiu vários patrimônios. Então, o que a gente conseguiu? Conseguimos terra, né? Conseguimos escola, ainda não tem, né? Bastante do jeito que a gente quer. Então, a gente mudou. Em concreto, no decorrer de toda a pré-lazia, né, nós temos o que nós chamamos do sul de Lábrea, é uma parte já um pouco que a gente chama de desmatado, né? O nosso território de Tapauá, Canutama, não existe tanto, que o município que está enfrentando mais essa questão do desmatamento seria Lábrea. Nós temos uma realidade no nosso município de Tapauá, que são o abrimento de ramais irregulares dentro de uma unidade de conservação, né, que a CPT tem acompanhado, que nós já realizamos uma denúncia ao Ministério Público junto com a FUNAI e junto com o CMBio, né, as instituições parceiras. A CPT se deslocou até o local, né, fizemos as coordenadas, tiramos as fotos, né, é uma coisa que ainda vem começando, né, de um tempo atrás, né, mas que já vem se expandindo pela BR que corta ao município de Lábrea. Então, assim, a nossa realidade de um desmatamento muito grande de foco de incêndio ainda não é uma realidade para nós, graças a Deus. Mas a própria pré-lazia já está sentindo isso na pele, que é Lábrea. O aumento significativo da população indígena nos últimos 40 anos tem ocorrido por várias razões. Uma delas tem sido a ação da Igreja Católica, da pré-lazia de Lábrea. Primeiro com os missionários recoletos e hoje por meio do Conselho Indigenista Missionário, CIMI. Há muito tempo a pastoral indigenista foi criada na década de 80 aqui na pré-lazia de Lábrea, com o apoio de todos os freis, de todo o clero. E desde essa época a gente vem enfrentando, junto com todas as populações indígenas, todo tipo de desafio. O CIMI chegou aqui com uma proposta de articular as populações indígenas que até o momento estavam debandadas, viviam sob a exploração dos grandes coronéis, viviam sob todo tipo de exploração, sem os seus direitos respeitados. Hoje o CIMI vem hoje trazendo conhecimento para nós, vem trazendo a educação, né? Vem acompanhando a gente aí na sustentabilidade aí com a gente. Temos aqui um casarão também, esse casarão aqui, foi com o apoio do CIMI, né? Junto com os freios, né? Com os pares. Estão dando uma força para nós e também nós estamos dando uma força para eles. Estão levando, trazendo para o conhecimento para dentro da aldeia, né? Trazendo a palavra de Deus, né? Celebrando a missa, fazendo a novena. A gente considera mesmo como uma mãe e irmão mesmo de coração e pai, né? Tudo para nós, eles é tudo para nós. A gente agradece muito pelo apoio deles mesmo que vieram trouxeram isso. A gente tem de falar isso, a gente se emociona um pouco, né? Mas a luta é essa mesmo.
Após uma grande luta, na qual a Igreja Católica e a Solidariedade Internacional participaram, a Constituição Brasileira de 1988 reconheceu pela primeira vez a organização, costumes, línguas, crenças, tradições e terras indígenas. Com ela, veio a educação bilíngue e os agentes de saúde indígenas. Então, em 1989, foi quando teve o primeiro grupozinho de professores participar para poder surgir a educação indígena. Então, nesse momento, eu entrei também no meio, né, para que eu pegasse essa oportunidade, pegar, né, a informação para que eu pudesse ensinar na escola e voltar para a minha aldeia, né, para me ajudar as criançadas que estavam lá, até mesmo os adultos que não soubessem, né, ler. Porque sempre diz, o professor ele não é o bom, né, mas ele quer fazer o melhor para cada um. Então, por isso, hoje tem alunos que estão terminando estudo, graças a Deus, né? Mas com certeza, acho que eles não lembram de mim. Eu lembro deles. Espero que cada um deles adquira conhecimento e volte para a aldeia para ajudar a gente. E não esquecer da nossa comunidade, nem da nossa educação, nem da nossa cultura, que eu nunca estudei assim na escola indígena para aprender. Estudei mais na escola do branco, né? E meu pai também, minha mãe não sabia falar. Pela discriminação também, né? Que os próprios diziam que os índios, a fala do índio era feia, não gostava. Hoje em dia a gente tem esse direito, né? Esse apoio também de que se alguma pessoa começar a discriminar a gente tem como, né, procurar o direito e ser acatado mesmo. Tá? Então eu agradeço muito, tem aquele apoio também de estar ajudando a gente, né, para manter nossa cultura. Hoje em dia ele está aí, né, com a gente. A educação ela também ajudou bastante a gente no conhecimento, até para nós poder dialogar com o próprio governo. Porque para nós poder se comunicar entre nós, a gente sabia se comunicar. Agora, para comunicar com o governo, que o governo conhecia o nosso idioma, a nossa fala, a nossa língua, aí precisamos também entender a língua dele para ele poder entender o que nós estávamos sentindo. Mesmo vindo a Constituição Federal, mas mesmo assim eles tentam atropelar a Constituição. Mas antes, a nossa educação ela é buscada mais a sustentabilidade coletiva do povo. Hoje, você aprender o mundo fora, você fica muito egoísta. Ah, só eu que sei, eu que vou fazer isso, eu que vou ganhar. Antes não, eu sei. E o meu parente também sabe, vamos pescar junto, vamos caçar junto. Apesar das melhorias, existem grandes ameaças externas e internas no mundo indígena. Aos madeireiros e garimpeiros, o tráfico de drogas, a pesca de arrasto, o tráfico de animais, os incêndios e o proselitismo de algumas seitas. Internamente, os indígenas mais jovens acreditam que seu modo de vida é anacrônico e renunciaram ao seu uso da língua e costumes. É preocupante, porque nós, aos indígenas, não hemos podido dar essa atenção mais detalhada, mais pormenorizada, para que eles valorem incluso sua própria cultura. À vista de que era antigamente, as crianças hoje nem quase valorizam isso. Às vezes, muitas das crianças, também não sei se é os pais, acham que isso é uma bobagem da gente falar a língua, dançar a nossa dança. Eles pensam que o mundo agora é um mundo moderno, é ter um celular na mão, outra coisa, não está pensando muito. Que um dia podia deixar, mas quem sabe imediato poderia abandonar aquilo, tudo que foi conquistado, com muito sangue, morte, para que nós tivéssemos essa chamada bem viver, né? Que a gente pensa de chegar e ir embora, toda a luta que nós tivemos, o pessoal jogar e deixar para lá como se fosse uma coisa que não tivesse conquistado aquilo com muita facilidade. Na realidade, não foi. Muita luta. Mas tem muitos que não querem saber mais disso, querem saber. E a briga é grande, porque a gente está lutando para que mantenha essa cultura viva. Mudou muito, mas as tecnologias estão muito avançadas dentro das aldeias. E isso muda o pensamento do indígena dentro da aldeia. Então isso é o medo hoje. Na minha região, nosso município, hoje tem muito falante. A jovem tá dentro da cultura, mas ele vê muitas tecnologias que tem. Hoje tem celular, televisão, tem aparelho. Ele mostra a diferença da cultura do indígena para não indígena. Sabemos que nós temos direito. É isso o nosso conhecimento. Então isso para nós hoje o que importa, né, é mostrar hoje, segurar o jovem e mostrar a cultura. A Igreja Católica vê na cultura e na tradição dos povos as sementes do Evangelho e, como tal, as respeita. Mas, por sua vez, as seitas fundamentalistas tentam repetidamente invadir as terras dos não contatados, porque dizem, vivem à mercê do diabo.
Para aumentar a tensão, o governo atual nomeou um membro de uma dessas seitas como presidente da entidade pública, que deveria proteger aos índios não contatados. Também promove a exploração econômica como um meio de manter a Amazônia brasileira. Desde que chegou ao poder, não houve mais um centímetro de terras indígenas demarcadas ou novas reservas biológicas. E esse não, é luta pela gente, sempre está acordando a gente. Quando a gente quer cochilar, chega, joga um pouco d'água gelada, acorda porque vem chuva ou vem o sol vem aí, vem um temporal. O temporal para nós e a chuva é o governo hoje, querendo acabar com a nossa demarcação, querendo entrar com o fazendeiro, desmatando tudo isso aí, né? E a gente se alerta e vão para cima, né? E não, a gente chama sufoco, para nós é difícil, né? 80% das terras indígenas aqui na região já estão demarcadas. A educação diferenciada indígena está garantida, a saúde diferenciada indígena está garantida, mas os desafios continuam. Foi garantido na Constituição de 88 todos os direitos aos povos indígenas. Uma coisa é o que a Constituição diz, outra coisa é a prática, que não se vê na vida real, senão por muita luta. E nesse sentido, tanto os freis quanto as irmãs, quanto aos missionários do CIMI, vem esses anos todos lutando, orientando, articulando, capacitando as lideranças indígenas e suas comunidades no intuito de conquistar esses direitos, de buscar esses direitos. Não basta existir uma saúde indígena, uma educação indígena, se não tem qualidade. E várias comunidades ainda brigando para a demarcação de suas terras. Vejamos algumas características dos povos originários da Prelazia de Lábrea. Há pelo menos um desses povos não contatado, os Rimirimã. São cerca de 50. Há 150 anos, eles se isolaram a causa da violência dos seringueiros e outras tribos. Eles têm uma relação distante com seus vizinhos Jamamadi, embora os idiomas deles são compreendidos por ambos. Os Jamamadi dizem que os Rimirimã são parentes errantes que não querem tirar proveito da tecnologia. De fato, os Jamamadi, cerca de 1000, se ocidentalizaram em roupas, cortes de cabelo, nomes, consumo de alimentos e construções. Sim, mantiveram sua língua e nenhuma família migrou para áreas urbanas. Eram agricultores que quase foram dizimados pelo sarampo e pela investida dos seringueiros. Entre 1940 e 1960, eles sofreram expedições de extermínio no rio Pauini. Após décadas de reconstrução da confiança, os Jamamadi estão agora ajudando a manter as bases de proteção para os Rimirimã. Mas uma de suas aldeias acolhe os estadunidenses, que estão tentando impor sua religião no território Rimirimã. O Jarauara, cerca de 300 em número, tem uma língua de 11 consoantes e 4 vogais. Agricultores que pescavam com venenos vegetais eram inimigos ancestrais do Juma. Suas aldeias de cerca de 50 pessoas são autônomas, têm adotado como próprio o futebol e o vôlei, dos quais se tornaram grandes jogadores. Durante mais de um século foram explorados na extração da borracha e hoje insistem para que seus filhos aprendam português e matemática, para que nunca mais sejam enganados. Todos os meses se reúnem em Labre ao mesmo tempo, recebem salários e aposentadorias, se reabastecem e cumprimentam seus familiares. Depois de gastar o dinheiro, todos retornam às suas aldeias. Meio milhar de Caxarari vivem em 4 aldeias em terras indígenas demarcadas, das quais apenas uma parte está dentro do sul do município de Lábrea. Os Banauá, cerca de 200, estão espalhados por 4 vilarejos, embora 70% vivam na maior, 2 fileiras de casas com uma pista de pouso no meio. Eles são evangélicos, gostam da incrível arte de imitar os animais para assustá-lo ou atraí-los.
Nas outras três pequenas aldeias estão aqueles que são considerados inadaptados ou conflitivos. Os Deni são cerca de 1.500 e estavam à beira do desaparecimento nos anos 90. Suas terras demarcadas em 2003 sofrem de usurpação contínua. Eles são caçadores e nunca se estabelecem no mesmo lugar de forma contínua por mais de 5 anos. Os homens adultos tomam as decisões coletivamente. Suas casas não têm paredes e estão sobrelevadas do chão. Seus locais de sepultamento individuais parecem uma cabana. Os Uruahá foram localizados na década de 1980 na Prelazia de Lábrea, após a chegada de rumores de que uma tribo desconhecida estava sendo ameaçada. Missionários agostinianos Recoletos e do CIMI conviveram com eles até que os estudos e a documentação estivessem prontos para exigir a demarcação de suas terras. O isolamento deles não é acidental. São sobreviventes de vários subgrupos unificados há um século, refugiando-se o mais longe possível das rotas dos seringueiros e madeireiros. Vivem em uma grande maloca cônica e comum. Sua cultura exalta a juventude, a força, a beleza. Isto também lhes causa grande tensão e exigências pessoais. O encontro com os Uruahá foi feito de forma documentada e respeitosa, sem violência. Isso permitiu ver as consequências prejudiciais da metodologia das seitas. Uma delas produziu um filme chamado Hakani, ao qual estas imagens pertencem com informações falsas sobre a cultura Uruahá, para promover uma intervenção religiosa sobre eles. Os Palmari eram nômades das águas, pescadores das planícies inundadas, rios e lagos, com casas flutuantes. Sua língua é muito particular e diferente dos outros povos do Purus. Desde 1845, existem registros de contato, sempre pacíficos. A cidade de Lábrea foi fundada em seu território. E sabe-se que a Amazônia do século XIX era iluminada com lâmpadas de óleo de tartaruga. E os palmaris foram os principais fornecedores do produto. No início do século XX, seu estilo de vida nômade se tornava impossível, com as praias e rios ocupadas por seringueiros. A doença dizimou-os e eles começaram a vagar em pequenos grupos. Ganhou-lhes a reputação de serem preguiçosos e não confiáveis. Uma teoria sugere que esta foi sua forma de resistência pacífica à exploração de que foram vítimas. Os palmari contemporâneos, cerca de 2000, comercializam peixe, tartarugas, óleos vegetais, essências e madeira, em troca de produtos industriais ou processados, alimentos, roupas, ferramentas, motores e combustíveis. A maioria dos povos indígenas da Prelazia de Lábrea são Apurinã. Várias de suas terras demarcadas estão muito próximas de comunidades ribeirinhas ou mesmo de centros urbanos, com uma relação muito irregular com o resto da sociedade. Eles falam principalmente português. Suas tradições culturais e ritos têm o componente real ou simbólico do confronto. Sofreram grandes divisões internas e êxodos, e depois a violência dos não indígenas, com sérias disputas com o poder público, com empresas privadas e os trabalhadores delas. Mas hoje sua cultura é especialmente ameaçada pelo desinteresse das novas gerações por sua língua e costumes. O povo Apurinã hoje corre um risco muito grande de perder a sua língua materna. Está sendo um desafio muito grande e atual para nós hoje. 80% já não falam mais a língua e é onde a gente está tentando articular junto com órgãos do governo, tanto federal quanto municipal e outras entidades de apoio não governamentais, no intuito de estudar essa língua e produzir materiais didáticos para que possam chegar até as escolas dos professores Apurinã, para que possa haver um resgate e, ao mesmo tempo, animando e fortalecendo a comunidade para que
se assegure esse seu dom cultural, que é a língua. Os povos indígenas e a Igreja Católica têm andado de mãos dadas nos últimos 50 anos. Foi criada uma atmosfera de mútua salvaguarda e conhecimento. De sua perspectiva, os povos indígenas também falam da Igreja e seus missionários como companheiros de caminho. Eu só queria assim, agradecer os freios que vieram, todos que participaram com a gente, que vieram presente de nós, estando junto, comendo junto, lutando junto, esclarecendo algumas coisas da lei que nós pudéssemos brigar sobre o nosso direito, que a gente não tinha conhecimento. A gente conhece como guerreiro, um grande guerreiro que esteve junto com nós na luta, que deixou sua família lá, sabe, sem saber o que poderia estar acontecendo com eles lá ou com elas aqui dentro também, né? Saber que o desafio é grande, e agradecer mesmo de coração a todos e dizer assim que nós não tem como, nós não sabemos nem como agradecer a eles, porque eles para nós foram um irmão mesmo de coração, que abraçou a nossa causa, que nem todos a gente hoje a gente abraça, até próprio, às vezes, até próprios irmãos da gente mesmo, irmão, parente da gente, não quer abraçar a causa que a gente tem. Porque a causa ela é muito grande. E agradecer a todos. Então agradecer a toda essa família, né? Família deles. E dizer para eles que também valoriza eles como nós valorizamos também, como eles valorizaram nós, porque somos grandes guerreiros. Para nós é grande guerreiro e estar junto com nós.